dar uma força. Vai ser bobo aí. Você vai pagar a mulher lá, não entra aqui. Tudo bem, só que você vai pegar o dor e fica de bigode. Depende que é brabo mesmo, que é que bate mesmo assim. Você fala assim, eu conheço, não quer saber não. Morre não. Mora um pé de cidade, mora uma coisinha. Ele quer morrer, você quer bate até matar? Ele bate até matar. Não, se chegar de cuidado, não.